CTG Unido do Ceará. Caldeirão, o que pra gente brincar? O que interessa pra nós? Embaixo da escada, amor com jeito de virada, na casa da tia, no quarto da empregada. Larga, larga, larga logo desse espelho. Uau, uau. Não reparou que eu tô até vermelho. Tá brincando, tá? O meu edredom, logo o sono bate. Deixa as contas e mostra as contas. O que interessa pra nós? Embaixo da escada. Que karaokê, a defesa musical do Brasil. Ai, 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 que.